A Sony é uma das marcas de jogos mais populares, com mais de 40 milhões de usuários do PlayStation 4. Mas será que o novo fone de ouvido VR será uma realidade virtual para as massas? Se você é um gamer e quer viver literalmente no jogo, é hora de investir em realidade virtual. Se você já tiver um PlayStation 4, essa poderia ser a opção mais barata para jogos de realidade virtual no mercado. O fone de ouvido do PlayStation custa $399 e a expectativa é de que esse preço seja mais barato do que qualquer outro concorrente no mercado. O fone pode ser conectado ao PlayStation 4 e permite que você tenha a experiência virtual de enfrentar alguns de seus vilões favoritos em sua sala de estar. O lançamento de 30 novos jogos e do fone de ouvido VR vai impressionar a todos. O presidente da Sony chamou o novo produto de a maior inovação desde o surgimento da televisão. Um dos principais pontos para a venda é que esse fone de ouvido foi projetado para os consumidores comuns e não para especialistas em tecnologia. Por isso, se você é um ávido jogador, esta parece ser uma escolha óbvia para sua lista de Natal. Esta semana, a Amazon lançou uma plataforma online de streaming de música que poderia superar o Spotify e concorrer com a Apple Music. Então, se você já paga pelo Amazon Prime, terá um desconto no site de streaming de música da Amazon. Em parceria com o Amazon Echo, o site de streaming de música vai custar apenas $4 por mês. Em um ambiente repleto de diversos dispositivos de streaming online, uma característica que torna o Amazon Music Unlimited especialmente atraente é o recurso de comando de voz. Você pode solicitar uma canção com apenas um verso da letra, e suas solicitações podem ser classificadas por categoria, humor ou por anos específicos. O Amazon Echo foi projetado para ser mais interativo e personalizado para o usuário. 2016 foi o ano da realidade virtual. Após o Salão do Automóvel de Paris, parece que 2016 também será o ano dos Transformers, já que os carros estão se tornando muito mais do que uma simples ferramenta para a locomoção. Por exemplo, o novo Land Rover Discovery. A Land Rover superou sua forma quadrada e lançou um carro descrito como um dos mais luxuosos Discoveries. Aplicativos de smartphones podem ser sincronizados através de uma tela principal e um sistema integrado de Wi-Fi é capaz de conectar até 8 dispositivos. Você pode abrir o porta-malas através de sensores próximos aos pés e eles podem se transformar em assentos. A tecnologia smart de pulseiras substitui as chaves do carro e a tecnologia inteligente para dobragem de assentos significa que você pode ajustá-los com apenas um toque em seu smartphone. A novidade chamou a atenção dos fãs de carros, mas você usaria todos esses recursos ou prefere a simplicidade? A equipe da Dukascop TV está sempre trazendo as últimas novidades e inovações do mercado de tecnologia para você. Portanto, continue conectado e não deixe de compartilhar seus comentários com a gente.